A Cacau Show foi criada com apenas $500. Em 1988, em meia chegada da Páscoa, foi quando Alexandre Tadeu da Costa, aos 17 anos, resolveu revender chocolates de uma fábrica local. E foi só depois de meses trabalhando que ele conseguiu uma encomenda de 2 mil ovos de chocolates de 50 gramas. Quando levou o pedido para a fábrica de chocolate, ele descobriu que a fábrica não tinha capacidade para produzir os ovos de chocolate com esse peso. Mas para honrar o compromisso do pedido, ele resolveu produzir por conta própria. Comprou matéria-prima e contratou uma senhora que fazia chocolate caseiro. E depois de 3 dias trabalhando 18 horas por dia, ele conseguiu entregar o pedido no prazo. Lucrou aproximadamente $500 com a encomenda. E foi com esse dinheiro que ele conseguiu alugar uma sala na empresa dos seus pais. E em 2001, nasceu a primeira loja da Cacau Show. Ela cresceu rapidamente. E em 2005, Costa foi condecorado com o prêmio de melhor franquia do ano. Até que após muito esforço, em 2010, ele conseguiu concluir uma das maiores metas, chegando ao marco de 1000 lojas da Cacau Show no Brasil. Bad nights and we belong to